Fala galera do YouTube, beleza? Aqui é o Matheus trazendo mais um aviso aqui, mais um aviso não, mais uma explicação, primeira explicação aqui no nosso canal, firmeza? Esse vídeo vai ser para explicar que eu não sou o dono do canal, firmeza? O canal tem mais um membro, que é o Matheus Dias. Ele falou que o nosso inscrito tava achando que eu era o dono do canal, que só eu fazia as coisas, que eu mandava pra ele fazer os vídeos e ele fazer. Eu não sou o dono do canal, firmeza? Pra quem tá com dúvida aí se tem outra pessoa no canal, eu tô tirando agora. E se você achava eu dono do canal, eu não sou, firmeza? Matheus aí vai fazer vídeo comigo, ele vai fazer vídeo com ele mesmo, e ele também é um dos donos do canal, firmeza? Então é isso, galera, o vídeo vai ficando por aqui. No final vai ter uma mensagem pro haters e também uma mensagem por agradecimento de quase 200 inscritos. Quase 200 inscritos é coisa pra caralho. Mas ok. Esse vídeo vai ser curto porque é só uma explicação e um agradecimento, firmeza? É nóis, valeu, falou. Matheus também é dono do canal, firmeza? Valeu, falou. Suas palavras, parça, porque eu sou malandrão, invejoso, recalcado. Se não sabe o que fala, é melhor tu ficar calado. Galera, obrigado mesmo pelos quase 200 inscritos. Vamos bater 200 inscritos, pelo menos até o final da semana. Valeu, é nóis. Obrigado por vocês se inscreverem no nosso canal. Valeu, falou.